sempre fomos colocados assim mais ou menos na mesma posição, né, como os coordenadores de campanha na internet. Mas, na verdade, do Caio eu sei menos, mas cada um de nós tinha um papel muito diferente na campanha digital, por força das configurações diferentes mesmo das campanhas. A gente, pelo que eu vi aqui, a gente tem alguns pontos em comum com a campanha da Dilma, que era o fato de a propaganda eleitoral ser feita por um núcleo completamente separado do nosso, quer dizer, quem produzia os programas para a televisão e para o rádio era uma equipe, que não tinha nada a ver com a nossa. A gente tinha também uma assessoria de imprensa, que era um núcleo à parte, que fazia o acompanhamento da agenda do Serra, que fazia, recebia as demandas da imprensa, atendia a imprensa de modo geral, e tinha o núcleo de internet. Então, pelo que eu entendi, isso aqui não era muito diferente na campanha da Dilma. Mas a nossa configuração de internet era bem diferente. Eu não era coordenadora de mídias sociais, de redes sociais. Na verdade, a gente não tinha um coordenador de mídias sociais. Eu era coordenadora do site oficial de campanha e de como o site oficial, serra45.com.br, se relacionava com as várias outras plataformas, com as várias outras ferramentas de campanha na internet. E eram muitas. E a gente foi, o Marcelo disse que ele começou tarde. Bom, eu entrei em julho na campanha. E a gente foi construindo a campanha digital de julho em diante. Então, de julho para agosto, por exemplo, foi uma história completamente diferente, de agosto para setembro. Um pouco em função de tentativa e erro mesmo nosso, quer dizer, de não ter já um formato pré-definido. Então, mesmo depois que eu cheguei, a gente foi mudando várias vezes de rumo. Não, vai por aqui, não, corrige, melhor, abre mão disso, vamos investir mais naquilo. E porque a gente foi também ganhando mais recursos, mais espaço até dentro da campanha com o passar do tempo. Então, o site oficial se relacionava com o Proposta Serra, que era uma plataforma de construção e discussão de programa de governo, que tinha uma vida própria, tinha uma equipe própria cuidando do Proposta Serra. Então, você tinha uma equipe de dedicação exclusiva, uma equipe muito pequena, nem sei quantas pessoas, mas cuidando ali daquela plataforma, era um NING, em que as pessoas podiam escolher entre 40 temas e participar ali da discussão do programa de governo. Então, claro, Proposta Serra tinha uma conversa com o site oficial de campanha, mas tinha lá uma vida própria. A gente tinha também a rede Mobiliza, que começou como Mobiliza PSDB antes da campanha e depois deixou de ser Mobiliza PSDB porque a candidatura era uma coligação, enfim, passou a ser a rede Mobiliza, que era mais um ambiente, uma rede de debate sobre temas diversos. Quer dizer, nem sempre era focado exatamente na eleição, em pedir voto para o nosso candidato. Então, a rede Mobiliza se dedicou muitas vezes, por exemplo, a discutir o veto ao humor. Eles passaram muito tempo questionando essa proibição de se fazer humor com a imagem dos candidatos. Então, o Mobiliza era um espaço de debate não necessariamente ligado a pedir voto, né? Pedir voto para o nosso candidato. Claro que desembocava nisso, mas ele também discutia uma série de outras coisas não tão dirigidas assim para a disputa eleitoral propriamente. O que mais? A gente tem os vários canais oficiais no YouTube e no Vimeo. Tinha o canal especial, né, ali do Serra. A gente tinha uma página oficial no Flickr, tem o perfil oficial do Serra no Twitter, mas esse era o Serra pessoa física dentro da campanha. A gente podia, às vezes, pedir para o Serra: Serra, vai ter um evento amanhã em tal lugar, se você lembrar de madrugada, quando estiver tweetando, você pode avisar que vai ter esse evento? E ele mesmo relutou, e claro que depois ele cedeu, mas relutou em fazer do perfil pessoal dele
uma ferramenta de campanha. Ele ficava constrangido de se divulgar como candidato no perfil, até que chegou uma altura que ele falou, não tem cabimento. Eu sou o candidato, eu sou pessoa física e sou pessoa jurídica neste momento. Então, ele começou a divulgar mais, a participar mais ativamente da campanha, mas a gente nunca teve nenhum poder de interferência sobre o Twitter do Serra. Depois tinha os perfis oficiais, no Orkut, no Facebook, e esse sim, ele não tinha a menor condição de cuidar disso, então a gente tinha uma equipe recebendo as perguntas, atendendo, direcionando, e uma equipe moderando e eliminando comentários agressivos, ofensivos, caluniosos o tempo todo. A gente foi ampliando também os nossos turnos de trabalho até ficar 24 horas, também porque de madrugada a gente precisava acompanhar tudo, todas as redes, todos os perfis, para eliminar comentários ofensivos, tanto ao Serra quanto à Dilma, porque a gente também não queria que aparecessem ali. Então, o site oficial tinha uma relação com todas essas redes, com todos esses perfis, canais oficiais. Eu tinha a responsabilidade de produzir ou de aprovar conteúdo para o site oficial e trabalhar na distribuição desse conteúdo nas redes sociais. A gente tinha também um perfil oficial de campanha no Twitter, o Rede 45. Também foi criado um 45 Responde, claro, com a finalidade óbvia de tirar dúvidas das pessoas, mas, no fim, o 45 Responde também podia ser proativo, não precisava necessariamente só responder o que as pessoas estivessem perguntando. E aos poucos, durante a campanha, essa integração entre o conteúdo alimentado no site, o que vinha para a gente da imprensa, o que era produzido no horário eleitoral e as redes sociais, foi se entrosando cada vez mais. Eu mesma não acreditava muito no começo da campanha, antes da campanha e já na campanha, desse poder todo que atribuíam à internet, especialmente porque usavam sempre como parâmetro o Obama, né? Virou um fetiche, assim, essa referência. Equivocado de várias maneiras. Primeiro porque o próprio papel da internet na eleição do Obama não é necessariamente o que as pessoas atribuem, né? O Obama teve a internet teve um papel muito importante na eleição do Obama como arrecadação de recursos, por exemplo. Isso funciona de uma maneira completamente diferente no Brasil, né? Tanto é que o comitê de campanha decidiu não arrecadar recursos via internet, não ter essa possibilidade via internet, porque não acreditava que valesse o investimento, que as pessoas não iriam contribuir pela internet, e acho que não era uma previsão assim tão absurda, né? A gente não tem mesmo o costume, a cultura, a tradição de contribuição de pessoa física assim para uma campanha eleitoral. Muito pelo contrário, e esse é um valor inestimável da internet.